Bom dia, Regina, bom dia. Vamos chegando, Malu. Sim, aqui é a live da Cris, Malu, depois de muito tempo. Maria Tereza Cardoso, bom dia. Sejam bem-vindas. Quem puder aí estar tá compartilhando, jogando o link no Whats ou nos grupos do Face, eu agradeço. Mazé, bom dia. Aliás, eu também posso, estou com outro celular aqui, eu vou ver se eu consigo compartilhar no Face, né, para chamar o povo também. A Melo é Maria Melo, né? Etienne Moreno, Silvana Alves, bom dia, pessoal. Dei uma sumida daqui, né? Olha que chique, você viu? É MM? A Melo é MM? E eu vou de novo apanhando, né? Para lembrar o nome de vocês no Face, né? Isso, MM. Rita de Cássia Galvão, bom dia. Hoje temos sorteio, né? Do nosso desafio, que eu já não lembro mais nem qual foi o desafio, mas tem 25 nomes aqui que o pessoal participou. Isso só que eu sei. Tô aqui compartilhando, viu, gente? Enquanto isso, o pessoal vai chegando. Isso, não deixem de curtir, né? Vamos voltar aqui. Beleza. E mais que entrou, Ademilde. Bom dia, Ade. Obrigado quem tá compartilhando. Ai, que bonitinha essa carinha aí com os. Que é isso? Com um dinheirinho, com estralando. Oi, Dani, bom dia. Jane Marque. Caiu da cama. Gente, vou anunciar para vocês que chegaram primeiro em primeira mão amanhã, aqui no meu canal do YouTube. Quem vai fazer live é o Marco. E não é para falar a palavra. Vai ser uma live muito legal. Nesse mesmo horário, 9 horas, né, amor? 9 horas da manhã, live do Marco amanhã. Sidineia, bom dia. Sandra Mara, bom dia. Ah, mas é que te chamou, Dani? Que bom! Fico feliz. Gente, vamos lá. Vou falar dos meus parceiros rapidinho para a gente começar a trabalhar. Lourdes da Costa. Lourdes da Costa, seja bem-vinda. Bom dia. Gente, não deixem de curtir, tá? Além de estar aí, tem que fechar o bate-papo. Curte e aí volta pro. A live dele vai ter o desafio. A live do Marco? Vamos fazer um desafio. Boa ideia! A live do Marco também vai ser um desafio pro Ateliê Cris Prado, hein? Mas vai ser um desafio que vocês vão amar. Analise. Annalise, minha linda. Bom Regina, dia. Regina, Regina Day, bom Gaspar. dia. Gasparito, bom dia. Vou falar dos meus parceiros e aí a gente já começa a trabalhar, tá bom? Meu amor, eu quero água nesta xícara. Olha, gente. Xícara da turma do fundão, igual a minha camiseta. A água eu vou tomar nela hoje. Arielle Neves, minha parceira de arabescos, cantoneiras e rótulos de biscuit. A Maria Mello, que está aí presente na sala, minha parceira de linholene e avental. E ela faz camisetas, faz xícaras. Ó, inclusive com meu nome, tá? A Patrícia Fuxida, minha parceira de pedraria. Bom dia, Jane. Bom dia, Malu. Bom dia, todo mundo. Bom dia, Gaspar, Maria José. A Sara Placites, minha parceira de Lonita Ferragens, guardanapos e gesso. Agora ela também é minha parceira de gesso. O Estilo da Cris, minha parceira de recortes de MDF, aviamentos e manta acrílica. Hoje vamos usar bastante coisa do Estilo da Cris. A Tata, minha parceira de flores de papel, recortes e borboletas. A Schiller Bergamini, minha parceira de flores de tecido. Nossa, o delay do YouTube tá grande, agora que eu tô mostrando a xícara aqui. O Ateliê da Vijança, com toda a linha Corfix.
Castelo e também Litoarte, as lixas grid com rolinho, lixas, fita crepe, a Marilino, minha parceira de rendas de biscuit, a Adriana, minha parceira do ambiente madeira, parceira de MDFs, e a Litoarte, Pincéis Castelo e também a Corfix são meus parceiros. Hoje, excepcionalmente, não estou com o avental da Corfix, mas porque eu estou mostrando a camiseta da turma do fundão. Bora lá trabalhar. Entrou mais alguém, amor? Até agora não. Ninguém que falou, né? Gente, não esqueçam de curtir, tá? No YouTube é legal. Vocês fecham um bate-papo, né? É só vir aqui, ó, fechar. Aí vocês tocam em curtir. Você pode curtir também, viu, meu amor? Aí depois você vem e toca em chat ao vivo de novo para voltar pro bate-papo, tá bom? Calma aí. Soraya Gomes. Soraya, bom dia. Seja bem-vinda. Bora lá trabalhar. Bom, primeiro eu vou sortear o último desafio. Quem lembra do que foi? Porque eu já nem lembro mais. Foi antes de eu ter Covid, foi lá antes de 16 de outubro. Hilariana. Hilariana, bom dia! Linda camiseta e linda caneca também, Hilariana, ó! Com nome tudo! Nazinha. Nazinha, bom dia, minha linda! Não sei se para você, mas aqui para mim tá travando, viu? Tá travando? Eu não vi que tá travando. Tá travando pra alguém, gente, ou tá normal? Para mim tá. É, pra mim não tô percebendo que tá travando, mas eu sei que tá com delay grande, não costuma ter. É. Será que tá. Deixa eu ver, tá tudo aqui no, na Wi-Fi de casa. Tô Pra mim, normal. normal, normal. Ah, beleza, então. Bom, eu não lembro mais qual foi o desafio, mas eu me lembro. Que tem 25 nomes aqui porque já estavam inscritos. Então vamos sortear valendo vaga para o 14º mês da comunidade, que começa dia 11 de janeiro, já está confirmado. Até que hora que é para postar as fotos do desafio? Ah, o desafio de hoje, que é do fundão, é até às 17 horas, horário de Brasília. Às 19 eu entro para fazer os sorteios. Vamos lá. Atenção, Eleusa! Bom dia, Eleusa! Seja bem-vinda, Eleusa Costa! Marco vai usar o uniforme dele amanhã, porque amanhã o Marco, às 9 horas, vai fazer uma live aqui pelo YouTube. Aguardem a live do Marco amanhã, hein? Atenção, vou jogar pra cima e vou pegar um papel, hein? Olha lá! Ui, não deu, gente! Peraí, deixa eu. Vou fazer chuvinha, ao contrário, então, ó. Peguei um. Vamos ver. Atenção, rufa os tambores. Bom dia, Sarita! Olha quem vai para a turma do fundão. Começa com T. Eu acho que ela até nem está presente A Sara ainda. entrou. Sara. Sarita, falei. Bom dia, Sarita! Atenção! Não falem lá no grupo do WhatsApp. Deixa a pessoa vir até o YouTube para ver, hein? Olha quem ganhou. Thelma Mello. Passou perto, hein, Maria Mello? Thelma Mello estará conosco na turma do Fundão, 14º mês, a partir de 11 de janeiro. Fátima Vieira. Fátima, bom dia, lindona! Oh, que bom, Dani! Obrigado! Bora lá, gente. Então, hoje nós vamos fazer esse coração. Técnica para novo desafio, hein? Do Ateliê Cris Prado. O pessoal do fundão pode participar também. Acabou de acordar, Sarita? Que bom! Não fiz nada ainda, tá? Então eu vou começar passando goma laca indiana, porque eu não adiantei. Decidi que eu ia fazer live hoje, mas não adiantei. É, deixa eu abrir aqui minha goma laca. Aí você abre, amor, enquanto eu passo, eu quero um pincel aqui para passar alguma laca. Ui. Então, gente, não esqueçam que amanhã o desafio, a live amanhã é com o Marco, hein? Viu, Fátima Vieira que entrou agora? Amanhã nós teremos live aqui no YouTube às 9 horas mesmo, mas será o Marco que vai dar live amanhã. Onde? Ah, Valéria Coronato chegou. Kimi Furuzawa, não é? É. Valéria Coronato. Bom dia, Valéria. Agora já não esquece.
É, agora eu não esqueço mais, depois de ter apanhado vários dias tentando descobrir quem era, né? E ela dura na queda, não contou. Vou passar goma laca indiana. Ó, Valéria, amanhã live é do seu queridinho, viu? Live com Marco Antônio amanhã, aqui no canal do YouTube, às 9 horas. Ó, tô passando a goma laca indiana pra fechar os poros. Alessandra Pérez. Bom dia, Alessandra Pérez, seja bem-vinda. Gente, quem está aí compartilhando, o próprio Face para ajudar o pessoal a encontrar a live, WhatsApp, por favor, eu agradeço, tá? Para o YouTube eu ainda não descobri um jeito de fazer sorteio. É, eu vou ensinar exatamente a pintar sem tinta. É isso mesmo. E ela acertou. Quem que falou isso? A Hilariana. Vocês vão amar a aula do Marco, só digo isso, que vocês vão amar a aula dele. Vai ser top. Peguei um pincelzinho tão pequeno, né, gente? Mas tá bom, já tô terminando a placa aqui. Amanhã é com nós, Valéria. É, amanhã ele vai estrear. Ele tem avental novo, né? Então ele está vendo, Maria Mela? Se não fosse o avental, ele não ia fazer live. Você mandou um avental, ele se sentiu animado para fazer a live. A última do ano. É a última live do ano, porque a nossa próxima live vai ser dia 1º. É. Já vai ser novo ano. Novo ano. Eu vou encerrar o ano com a live, hein? É verdade. E essa não vai ter como assistir lá no Face, vai ser só aqui no YouTube Tem que mesmo. chamar o Fernando, viu, Sara, para assistir. E tem que chamar o Alfredo? Alfredo da Patrícia. Mas acho que não é a praia deles. Ó, depois eu limpo, tá? Com diluente álcool, tá? Ou com álcool. Eu vou usar diluente álcool da minha parceira Corfix. Bom, bora lá. Não vai ter piriri coisa nenhuma, Valéria. Janaira Nunes. Bom dia, Jana. Seja bem-vinda. Olha quem chegou também aí. Fernando Resta. Fernando Restel, bom dia, Fernando. Fernando, amanhã vai ter live aqui no YouTube com o Marco, viu? Imperdível. A live do senhor Marco Antônio amanhã. Deixa eu dar uma secadinha aqui. Sumiu, hein, Fernando? Faz hora que a gente não se vê, hein? Não se fala. Tá de férias. Ai, que delícia! Férias é bom, hein? Surpresa, Demilde. A live do Marco é surpresa. Só amanhã que vocês vão saber a live dele o que que vai ser. Essa eu me perco, perdão. Uma live completa só dele amanhã. Sabe nada, Sara. Fecha a boca aí. Não sabe mesmo, Sarita. Quer dizer, só se você tá com uma bola de cristal, né? Bom, agora eu vou passar. Ah, o marido da. Quem que é a Melo? Da Maria Mello, Maria Mello. A Melo. Maria Mello. No Face é a Mello. É a Maria Mello. Ele tá aqui assistindo. Deve ser o marido dela, viu? É, marido dela, ó. Mas tem que assistir amanhã. Ó, gente, agora eu vou passar uma demão de base acrílica para artesanato, tá? Para dar um fundo na peça, né? E só depois é que eu lixo, viu? Bom dia, Mariana. Bom dia, Mariana! Seja bem-vinda! Tô anunciando pro pessoal a live de amanhã, que vai ser com o Marco, às 9 horas aqui no YouTube. Imperdível! E a Cris que vai ler o comentário, isso mesmo. E Isso, eu vou ficar nos comentários. Aí eu quero ver a Valéria Coronato puxar o meu saco e não o do Marco, tá? no, vai ler o comentário e vai ser a cameraman também. Isso, você cameraman, é, exatamente. Vou fazer os dois serviços. E vai ser aqui pra galera do canal do YouTube. Eu vou colocar no WhatsApp meu achômetro.
Ah, tá, coloca o achômetro. Podem ficar à vontade, vamos ver, né? Quem sabe eu não faço um sorteio para quem acertar o que que vai ser a live. E o que que ele vai fazer, né? Tem que acertar a peça também. Quem acertar, de repente, eu faço um sorteio aí entre as pessoas que acertaram. Vamos ver. Vai sim, italianinha. Vai ver. Mariana? É. Amor, você não acredita? Diz que o Pietro entrou ontem na live da Rosa. Eu nem sabia que tinha live da Rosa. Esqueci, na verdade. Eu sabia porque ela colocou no grupo. E aí eu já só vi, só printei a festa lá do Pipi falando pra Mariana. Ai, ela tá brava comigo porque eu a amo. Né, Mariana? Eu só vi isso e printei lá, mandei no grupo. Olha isso! E não vai atrapalhar a live do Marco, Cris. A Jane tá falando. Ah, quem que falou? Hilariana? Não, a Jane Marque. A Jane? Ai, Jane sem graça. Vocês são tudo puxa-saco. É, menta soft, tá? Mas poderia ser qualquer cor de base acrílica. Qualquer cor, tá? Eu tô usando a base acrílica da minha parceira Corfix. Poderia ser qualquer cor. Gente, tô vendo aí 31 pessoas na sala e 23 curtidas. Fechem no X o bate-papo. Toca no curtir, aí vai em chat ao vivo para voltar pro bate-papo, fazendo um favor, tá? Que base é essa? Tem cor? A Maria Mello está perguntando. É a base acrílica menta soft, mas poderia ser qualquer cor, porque eu vou cobrir esse fundo, tá? Por isso que eu peguei qualquer cor. Tem mais gente entrando na sala aí, tá aparecendo para você? Ateliê, ambiente, madeira. Oi, Adriana, olha, minha parceira de MDF tá aí na sala. Marilino. Marilina, minha parceira de rendas. A Sara, parceira de ferragens, também tá aí. Ferragem, gesso, lonita e guardanapo. Sandra Lansky. Sandra Lansky, Sandra, eu tô anunciando, amanhã vai ter live do Marco aqui no YouTube. Você vai gostar, Sandra. Bom dia, Sandra. Obrigada, Mariana, por curtir. Não tá úmido ainda, deixa eu dar uma. Artesanato da vovó Zazá. Bom dia, Zazá. Ou só a vovó que é Zazá? Como que é seu nome? Marta, pra ler o achômetro da Sara, ela tá falando. Ih, tá congelada, Soraya. Tá congelada. Sara, eu não vou ler o seu achômetro e nem vou ler o achômetro de todos que estão chutando aí. Não é pra. Ah, é, não pode dar pista, né, amor? Não É, pode eu falar que tá quente, que tá não frio. vou falar nada, eu não vou ler. É surpresa, é para amanhã. Bora lá, gente. Bom, o novo desafio vai ser trabalhar com listras, né? Vocês se lembram que eu fiz na live aberta da semana passada, retrasada? 9 horas da manhã. É, 9 horas, Sandra. Horário de Brasília, mesmo horário de É, hoje. Sandra Lansky, é o mesmo horário de hoje. Ó, então na live da semana retrasada, né? Porque passada eu fiz aquela peça cobre, eu fiz essas listras, ó, tá? Fiz a caixa toda, mas o foco vai ser as listras, que são o desafio do grupo aberto, tá? Patrícia Fuxida, você já falou bom Bom dia. dia, Paty Fuxida! E a Zazá e a Zaneide. Ah, Zazá e a Zaneide! Que legal, Zaneide! Tem que acostumar com o nome de vocês. Bom, o que que nós precisamos para fazer essas listras? É muito facinho, tá? Nós precisamos de fita crepe. Essa fita crepe aqui é da minha parceira Grid. Já teve o sorteio do último desafio, depois o pessoal vê do começo para descobrir qual foi o vencedor. Não pode contar lá no grupo do Ateliê Cris Prado. Deixa a pessoa vir até o YouTube para descobrir, tá bom? Sandra vai ser a Sandra Lanche que disse que vai estar presente. Ô, Sandra, você vai gostar, Sandra. Para mim vai ser uma honra ter você, hein, Sandra? Ó, gente, quem chegou agora, tô com xícara da Turma do Fundão e camiseta da Turma do Fundão. Você coloca mais água pra mim, amor? Bom, vamos lá. Não Então. só a Sandra, né? Vai ser uma honra ter a presença de todas vocês. Tá. Todas e todos, né? O Gaspar tá aí, o Fernando. Seu toca-taca, Hilariana. O marido da Maria Mello, que vai estar tá lá também amanhã, que ela já falou.
Bom, vamos lá. Gente, eu vou usar essa fita. Se vocês quiserem fazer listas de tamanho diferente, vocês podem pegar, ó, fitas de larguras diferentes também, tá bom? Só que nessa eu quero listras fininhas também, além das largas. Sarita ciumenta. Sara é bem ciumenta Sarita mesmo. ciumenta. Tem italiana, tem a ciumenta. Tem de tudo. Gente, o lado. Essa placa aqui é do estilo da Cris, tá? Ó, o lado que a gente normalmente usa é esse que imita ripas. Eu estou usando o avesso. Agora, depois que eu passei a base acrílica, eu vou vir com a lixa 320. Ela é grande, eu corto em quatro. E vou dar uma lixada para tirar a aspereza, tá? Essas lixas da Grid são maravilhosas. Quem não conhece, experimente. E vai ver que não é exagero meu, porque é minha parceira, não. Vai ter novidades no catálogo em breve. Rendas lindíssimas, super Oba! Que diferentes. legal, Mari! Marilino. Que legal, Marilina, muito feliz. Ó, tá, lixei. As pontinhas aqui também é bom dar uma lixadinha. Tem a geninha, toda geniosa. Tá? Agora, antes de vir com a fita, eu vou escolher uma cor de fundo. Naquela caixa que eu mostrei para vocês, a cor de fundo foi branco, tá? Agora eu tô aqui na dúvida de qual vai ser a cor de fundo. Eu estou entre salmão bebê e rosa escuro, tá? Vou mostrar para vocês as cores que eu quero usar. Eu quero usar violeta cobalto ou então lilás e quero usar dark chocolate. Eu não estou entendendo a Mariana, viu? Por Porque quê? ela fica brigando com o tal do Pipi, do Pietro. Fala que é isso, fala que é aquilo outro, que é isso, que é aquilo, briga que não quer nada, que é isso. Mas aí, ó, mandou, já mandou pro Pipi. Aí promete, hein? Quem desdenha quer comprar, hein, Mariana? Aí tá chamando o rapaz aqui. Ó, então como eu vou usar esses dois tons, eu não vou usar esse aqui porque vai ficar muito escuro, tá? Então, vou ficar com salmão bebê, para não ficar um tom muito escuro, ok? Vou pintar então com salmão bebê o fundo, certo? E chamou para se divertir nada, menina. Tem a apaixonada do Pipi, a Valéria Coronada falou. Boa, Valéria! Salmão bebê, a Salmão bebê, olha, ó, decidi pelo que vocês falaram. Maria Mello. Tô em sintonia com você, Maria Mello, viu só? Vamos de salmão bebê. Vou pintar com rolinho, que vai mais ligeirinho. Nós não queremos demorar muito. Lembrando, para quem tá chegando agora, que amanhã, às 9 horas, aqui no canal do YouTube, será live do Marco Antônio. E o pessoal lá no grupo do Whats pode tentar dizer qual é a peça que ele vai fazer. Só vai. Eu vou sortear entre quem acertar, mas tem que acertar a peça. Não adianta falar só o que que é. Não adianta falar, ah, vai ser vidro. Tem que falar exatamente o que, tá, gente? Maria Naves. Maria Naves, bom dia, lindona! Tô avisando aqui que amanhã, às 9 horas, teremos live do Marco Antônio aqui no canal do YouTube. Maria José Silva é É a Mazé. Ó, tô passando então salmão bebê, que é uma cor clarinha, porque depois nós vamos entrar com lilás e também com dark chocolate, tá? Esse rolinho aqui também é da minha parceira Grid. Optei por fazer uma placa, gente, para não demorar muito, né? Afinal de contas, de manhã não dá pra gente ficar 4 horas de live igual ficamos na sexta-feira, né? Essa última sexta-feira eu bati meu recorde, né? Só em bazar que eu já tinha ficado 4 horas. Essa placa é da minha parceira, estilo da Cris. Ela não entrou aí falar nisso, né? Vamos usar um recorte lindo também, que é do estilo da Cris. Não é, Hilariana. Não é minha praia. O quê? Não é minha praia essa questão de live, não, viu?
Mas ele vai fazer em especial porque ele ganhou um avental de presente. Aliás, ele ganhou também caneca, ganhamos a garrafinha, que tem outro nome, não é garrafinha. Essa aqui, ó. É, essa aqui, ó. Tá? Da turma do fundão. Mas não, mesmo não sendo a praia, como nós ganhamos esses presentes maravilhosos da Rita Oliveira e da MM, o Marco se animou a fazer. Eu falei, ah, amor, você podia fazer uma live, né? E ele topou, gente. E vai ser amanhã. Ele vai encerrar as nossas lives desse ano. Aí a gente volta só ano que vem. Ou seja, sexta-feira. Dia primeiro, a gente vai começar o ano com uma live. Dia Em... 1º, mais conhecido como sexta-feira. É. Às 18 horas fazemos live, faremos a live. Squeeze. Squeeze, isso, squeeze. Esses nomes. Nome chique, né? Pra mim, antigamente, isso aqui era garrafinha, ó. Garrafinha térmica. Garrafinha de abrir aí, ó. Agora tudo é chique. Bom, vamos secar aqui para começar nossas listras, né? Pessoal, não esqueçam, ó, vem na live, fecha aqui no X o bate-papo. Vem aqui na mãozinha, toca no curtir, depois vem e toca em chat ao vivo. Deixa eu ver aqui. Mãozinha. Mãozinha, fecha no X, Assim. isso, curtir, curte, aí toca em chat ao vivo que volta pro bate-papo. Tá quentinho aqui. Ó, ideia da Fátima, muitas ideias, muitos palpites. Vamos, amanhã vocês vão descobrir quem acertou. Se alguém acertar, eu posso até dar um prêmio aí, né? Vamos ver. Pessoal do Fundão, hoje é dia de postagem de desafio. Às 19 teremos sorteio de vaga do 14º mês. Sorteio daquelas plaquinhas do falso mosaico. E o sorteio dos desafios. Dia 11 de janeiro vai ser nossa primeira aula no Fundão, 14º mês. 11 de janeiro, tá? Já comecei a montar o grupo e mandar os convites para quem confirmou. Dá uma olhada ainda, que vai permanecer. João Nogueira. João Nogueira, bom dia. Acabou de curtir, Mariana. Já ia puxar a orelha, mas ele curtiu. Dá uma dica? Não, sem dica. A dica é que a live é do Marco, só essa. Ixi, a turma já falou tanta coisa aqui. É aquela pintura com material diferente, tipo aquarelado, que eu fiz o bule com uma cascata de flores, Hilariana. É, tem mil opiniões aí, né? Amanhã vocês vão descobrir quem acertou e quem errou. Por enquanto, ninguém acertou na mosca. Tem que acertar na mosca. Ana Basqueira. Bom dia, Ana Vasqueira. Seja bem-vinda, Ana. Olha, eu tô chique com camiseta do fundão, caneca do fundão. Sa a Sandra Lansky vai quer voltar, quero voltar para o grupo. Oba, legal, Sandra. A gente começa dia 11 de janeiro, viu? Bom saber, vai ser um prazer ter você de volta. Depois tem que passar os dados, Passo né? sim, Sandra, fica tranquila. É, Ana Basqueira, você entrou agora. Amanhã nós teremos outra live aqui no YouTube, mas amanhã não será comigo, amanhã será com o Marco. Amanhã às 9 horas, live com o Marco. Imperdível, última live do ano. Aí a gente retorna ano que vem, sexta-feira, às 18 horas. Gostou, Ah. Ana? Vamos lá, desafio do grupo Ateliê Cris Prado, listras. A Valéria está perguntando para, está pedindo para dar uma dica, né? A dica que eu dou é que eu vou pintar sem tinta. O Marco, eu já ensinei a pintar sem pincel. Ele vai pintar sem tinta. Uai, porque da última vez que deu problema técnico, eu fui pintar, tava sem tinta. Sandra, você perdeu essa live, viu, do fundão? Essa não tem repetição. O Marco ficou pintando sem tinta. Foi muito engraçado. Vai pintar o 7. Vamos lá. É linda, Kimi. Nós vamos sortear duas camisetas no fundão esse mês. Bom, eu vou começar marcando bem o centro aqui, ó, tá? Vou colocar a fita bem aqui no centro.
Não, tem que subir mais um pouquinho. Ó, no centro da placa eu coloquei a primeira fita, tá bom? Agora, aqui vai ser uma listra larga, tá? Eu quero uma listra fininha aqui do lado. Então, eu vou colocar aqui, ó, bem pertinho. Não vai ser tão fininho igual eu fiz aquela lá, tá? Ó, vai ser um pouquinho mais larga. Vamos aí dizer que tem uns 3 ou 4 milímetros, tá? Kelly Mourão. Kelly Mourão, bom dia, Kelly! Seja bem-vinda! Bom dia, Kelly. Kelly, já sorteamos o desafio, o último desafio. Não lembro se você participou, tem 25 nomes. Depois vocês assistem do começo para ver quem foi a vencedora. Essa mesma lista aqui eu vou colocar do outro lado. Dilva Cavalcante. Bom dia, Dilva! A Dilva, eu lembro que tava, né, no último desafio. Já sorteei, tá bom? Valendo vaga no 14º mês do Fundão, que começa dia 11 de janeiro. E já tem aula também de bônus no dia 13 de janeiro, tá? Começa com aula minha dia 11, segunda-feira, e já tem uma aula bônus no dia 13, quinta-feira. Ó, então vai ter listra larga, listra média, né? Vamos colocar como média. Agora eu vou querer uma listra larga aqui, né? Então eu vou colocar, ó, um pedacinho dessa fita para estabelecer a largura, para não ficar medindo. Sem dica, Hilariana. Ah, Não vou falar ele dica já deu a nenhuma. dica que ele vai pintar sem tinta. A Alessandra Pérez disse que você vai fazer com resina. É, tem muita coisa Tem aí. mil opiniões aí, né, amor? Maçarico. Alas. Vai colorir com colheres, a Sandra Lanz que está falando. Ó, mil ideias, mil ideias. Amanhã vocês vão descobrir do que vai ser a live do Marco, gente. Vai ser muito legal. E aí o Pietro já tá aqui na live, mas não consegue interagir, diz. Ah, ele tem que estar inscrito no canal? Não, eu acho que ele tem que ter. Ele tem que estar logado no YouTube dele para ele poder interagir. Seja bem-vindo, Pietro. Não sei como que fala bem-vindo em italiano. Dá uma dica aí. Ou Maria Mello ou Mariana. Benvenuto, parece uma coisa assim. Benvenuto? É. Benvenuto, então. Eu acho que é. A Nazaré não entrou, né? Nazaré Costa. Eu tava falando com ela lá no Whats. Ah, é para dar bom dia para Lia. Bom dia, Li. Bom dia, linda. Bom dia, Lia. Beijo no seu coração. Tá aqui enchendo as paçocas. O Marco, ele vai aprontar, sabe o quê, Kelly? Ele vai fazer live amanhã às 9 horas aqui no YouTube. Amanhã, live é do Marco. Ele vai fechar nossas lives do ano, tá? Amanhã às 9, imperdível. O pessoal tá tentando adivinhar qual vai ser a live dele. Margarida Inácio, bom dia. Bom dia, Margarida Inácio. Seja bem-vinda. Benvenuto, é isso Ah, mesmo. benvenuto, benvenuto, Pietro. Bom, fiz uma larga. A Nazaré está na fisioterapia, a Sandra está falando. Ah, então é verdade, ela tem fisioterapia de manhã, isso mesmo. Obrigada, Sandra. Ó, vou fazer outra, agora eu vou fazer bem estreitinha, tá? Bem fininha. A Hilariana falou que essa dica de pintar sem tinta foi ela que deu desde o começo. Pois é, eu estou usando a sua dica, viu, Hilariana? É o máximo que eu posso falar aí, viu? Ele tá justamente usando a sua dica. A Patrícia Fuxida disse que está vendo no celular e o Pedro na TV. Ah, achei que o Pedro tava dormindo. Bom dia, Pedro. Beijo. Beijo. E seu filho Kelly tá aí também? O Pedro em italiano é Pietro. Ah, Pietro. Então é benvenuto? É isso? Benvenuto, Pietro. Benvenuto, Pietro. O Pietro Fuxida. Ah! Agora eu vou fazer outra larga dessa. Então eu vou pegar aquele pedacinho. Gente, ó, facinho, tá? Cial é como oi. Ah, cial é como oi. Achei que fosse É. tchau. Não. Cial é. A Maria Mela tá ensinando aqui. Ah! Povo manja.
Pode ser uma live de louvores também. Eu não tinha pensado nisso, viu? Só que Mas não! não é. Só que não! Vou tirar daqui e colocar no outro lado, ó. Tô fazendo com assimetria, tá? O que eu tô fazendo para um lado, eu tô fazendo para o outro. Pode ser uma oração de encerramento do ano também. Só que não! Embora ele pode concluir a live dele amanhã fazendo isso, né? Encerrando esse ano, porque sexta-feira a gente começa novo ano junto com vocês, de novo. Tereza Cristina Tomás, bom Bom dia, dia. Tereza Cristina, seja bem-vinda. Bom, olha, fizemos aqui, agora eu vou fazer Axé. uma média. Até a Catarina está assistindo. Ai, Catarina linda! Lourdes Farinha, bom dia. Bom dia, Lourdes, seja bem-vinda. O Cris está no quarto, aqui ela está falando. Ah, o Cris tá no quarto? Tá dormindo ainda? Ou tá brincando? Ó, outra média, tá? Aí vou deixar a ponta. Vou fazer outra média do lado de cá. É Cial, é isso mesmo, Cial. porque a Maria Mello tá. Quem falou Cial, se diz tchau, como Maria se. Mello, tá? Não, não sei. É. Gente, feito isso, vem com a lixa. E lixa as beiradas, que é para não entrar tinta embaixo, tá? Ó, então eu vou fazer primeiro todas aqui de um lado. Não precisa colocar força, tá? Ó, dos dois lados da fita, para não entrar tinta embaixo. Isso é importante, viu? Hilariana, que tem problema aí com as listras, ó, é só lixar. Sem colocar força, ó, tá? Agora pro lado de cá. O povo continua aí chutando o que que vai ser essa Ai, ai. live? Vai, vai, tem de tudo aqui. Tereza Cristina, você que chegou agora. Sandra Braga também. Sandra Braga também, seja Bom bem-vinda. dia. Amanhã nós temos outra live aqui no YouTube, só que amanhã a live vai ser com o Marco. O pessoal tá aí tentando adivinhar do que vai ser, o que ele vai ensinar. Mas nós não vamos contar, é surpresa. Ele vai fazer a nossa última live do ano. Ó, prontinho. Bom dia, Lourdes Farinha. Bom dia. Agora a gente poderia vir ou com rolinho ou com pincel. Tá? Eu vou usar o rolinho que é mais prático e vou usar a cor lilás da minha parceira Cor Fix. Aprendendo italiano com a Mari Castro. A Mari vai mandar um áudio lá no grupo do Whats Ó, ensinando ó, italiano. dele, Mari. É isso aí. Ainda bem que o Pietro entrou aqui, hein? Senão eu ia ficar com ciúme, porque ontem ele tava na live da Rosa. E eu tava, acho que na rua. Ah, aí, agora Ah. ele apareceu. Conseguiu? Pietro Vardecchia. Bom dia. Seja bem-vindo. É, não, é, como que é? Benvenuto, Pietro. Pietro, é. Benvenuto, Pietro. É a Sara que é por ele do grupo do Whats. Ele vai pirar lá com aquele monte de mulher, Sara. Mas. Você tá com maldade, coitadinho. Ó, então a cor lilás, tá? Deixa eu dar uma chacoalhadinha nela pra dar uma misturada. Gente, eu tô admirada porque o YouTube não tem delay, mas hoje o delay tá grande. Tchau, tchau, Pietro. Ai, é tão Oi. estranho falar tchau, parece que a Não. gente tá falando pra ele ir embora. Aí, ó. E ele já falou, tchau, Mariana. Daqui a pouco vem o I love you. Quer dizer, não é I love you, né? Amore mio. Ó, tô com um rolinho. Lembrando que a gente passou a lixa. As listras não serão todas nessa cor, tá? Eu vou vir com umas fininhas depois no dark chocolate, mas eu quero que predomine o lilás. E
Tem 46 pessoas aqui. Oba! Gente, não esqueçam de curtir, tá? O pessoal que tá entrando agora, Pietro, ó. Fecha aqui no X o bate-papo. Aí vem aqui na mãozinha, toca em curtir. E depois toca onde tá escrito chat ao vivo para voltar pro bate-papo, tá bom? Não deixem de curtir, porque no YouTube é importante. Avisa aí, Mariano Pietro, que amanhã tem live do Marco. Às 9 horas nesse mesmo canal. Gente, quem não é inscrito no canal, por favor, se inscrevam também, além de curtir, tá bom? Que aí vocês são notificados dos vídeos, das lives. Ó, usando a tinta lilás, tá? Não tenho preocupação com a fita crepe, posso passar por cima sem problema algum. Pietro, melhor curtir a crise, senão a gente acaba com o seu casamento. Lourdes Farinha está perguntando se vai ter desafio. Sim, essas listras são um desafio agora para o Ateliê Cris Prado, Lourdes. E Fátima Vieira, qual o desafio para amanhã? Para amanhã, nenhum. Para hoje, né? É para hoje, é a turma do fundão, Fátima Vieira. O desafio de hoje é para o fundão. Essas listras são desafio para o grupo Ateliê Cris Prado, sem ser para semana que vem, para outra, tá? Depois eu vou colocar lá aquela lista, as informações, o telefone não. A data, né? Que tem que entregar o desafio, tá bom? Depois eu vou colocar tudo lá dentro do Ateliê Cris Prado, fica tranquila. Agora, amanhã, a live do Marco também vai ter desafio. Luciana Valendo Tavares. vaga no 14º mês da comunidade, hein? Lucimara Tavares, bom dia. Bom dia, Lucimara, seja E ela está bem-vinda. pedindo para mostrar de novo como faz para curtir, que ela perdeu. Ah, eu mostro, pode deixar. Olha só. Olha, eu tô de camiseta do fundão, Lucimara. E tomando água também na xícara da turma do fundão. Fiquei na dúvida se eu ia usar a xícara ou se eu ia usar. Como que é o nome, amor, da garrafinha? Ah lá, já esqueci. Garrafinha mesmo. Squeeze? Squeeze? Ou É se isso. eu ia usar squeeze? Mas fiquei com a xícara. Ó, pra curtir, vem aqui no X, fecha o bate-papo, aí vem na mãozinha e curte. Quem não é inscrito, aproveita e inscreve-se. E depois vem no chat ao vivo e retorna pro chat. Chat ao vivo, aí retorna pro chat, tá bom? Gente, que delícia! 51 pessoas eu vi aí ao vivo, que legal! Sônia Araújo, bom Bom dia, dia. Sônia Araújo! Cidinha Aparecida, bom Bom dia. dia, Cidinha! Diretamente de Campos do Jordão, a Cidinha, hein? Ó, Cidinha, que delícia! Cidinha, amanhã tem live com o Marco às 9 horas, Cidinha. Olha que legal. Deixa eu baixar, né? Ó, tô só dando um retoque onde eu tô achando que tá falho. Vou dar uma secada para passar a segunda demão, tá? Quem entrou agora? Miriam Fonseca, bom Mira, dia. Miriam Fonseca. Squeeze, é Squeeze. Amanhã temos live do Marco Antônio aqui no canal do YouTube. E assim como a minha aula de hoje é desafio, o prêmio vaga no 14º mês, amanhã a live do Marco Antônio às 9 horas também será desafio do Ateliê Cris Prado, hein? Vai bombar esse desafio. E vai valer vaga no 14º mês também, gente. Meu Assim de Deus. ouvir, veio aqui na porta. Marco, amanhã meu pai vai fazer desafio? Vai fazer live? Já vi que as meninas vão acordar cedo amanhã, hein? Pra assistir a live. Ah, você vai estar trabalhando. Duvido que você não vai dar uma entradinha de lá. Vou passar uma segunda demão, tá? Porque tem bastante falha. Com pincel, gente, eu acho que é até mais rápido do que com rolinho para pintar as listras, viu? Eu só fiz com rolinho porque aquele dia na live eu já fiz com um pincel, né? Então eu quis fazer de uma forma diferente para vocês escolherem o que preferem. E aí, amor, o povo tá quieto? Não, o pessoal aqui tá aprendendo italiano com a Ah, estão mamãe. aprendendo italiano! É. É, o Marco vai ensinar a colocar pregos em quadros. Olha, mil palpites. É,
Mil ideias, mil ideias. É. Só que a gente não vai dar pista nenhuma além do fato que ele vai pintar sem tinta. Sandra Braga não vai poder assistir, infelizmente, porque vai estar viajando. Ah, não tem problema, vai ficar gravado, depois você assiste, Sandra. Tenho certeza que você vai gostar de assistir, viu, Sandra? Às 9 horas, horário de Brasília, amanhã, aqui no YouTube. Mariana, fala pro Pietro que eu aconselho ele a assistir, viu? A live de amanhã. E a Patrícia Fuxida com a Sara está dizendo que a melhor live do ano foi a live delas. Foi muito boa mesmo, viu, Sarita e Paty? Foi ótima a live de vocês. Vocês viram que eu sorteei... Ah, vocês não viram, vocês chegaram atrasadas, né? Eu sorteei hoje no estilo de vocês. Joguei os papeizinhos e catei um. Falar nisso, a vencedora eu não vi na live ainda. Se bem que eu acho que o nome dela é diferente também, viu? No Quem? YouTube. Quem venceu o sorteio do desafio passado? Quem que é? Thelma Mello. Ah, tá. Gente, não contem quem foi que venceu o sorteio lá no grupo do Whats, hein? Deixem que a surpresa o pessoal vinha até o YouTube. Agora vocês podem contar da novidade da live do Marco de amanhã. Isso pode contar, sem problema. Rolinho na água. A Mariana vai mandar o link pro italiano amanhã. Isso, mas fala pra ele se inscrever, que aí ele recebe a notificação na hora. Vou secar e vamos seguir aqui a placa. Não quero demorar com vocês hoje. A Silvinha tá dizendo que não vai poder ficar na live, porque o marido dela tá chamando ela para bater perna. Ai, que delícia, Cidinha, aproveita. Mas ela vai entrando assim que for possível. Beleza, Cidinha, e depois você vê tudo, tá bom? Tá passeando, isso, né, Campos do Jordão. Ai, que delícia, né? Aí tá fresquinho, gostoso, né? Aqui tá uma sauna. Ó, tirando. Lucimara tá perdidinha. Não entendi que sorteio, eu nem tô sabendo de onde. O sorteio que teve foi do último desafio, é que foi antes de eu pegar Covid, Lucimara. Faz tanto tempo, Lucimara. Por isso que você já nem lembra mais. Foram 25 pessoas que participaram do último desafio do Ateliê Cris Prado. Aí hoje que eu tô sorteando. O desafio foi antes de 16 de outubro, que foi quando eu fiquei com Covid. Então, por isso que eu não tava mais nem lembrando. Vai ser uma honra você estar com a gente amanhã, viu, Cidinha? Mesmo de férias aí em Campos do Jordão. Ah, você vai gostar, Cidinha. Vai ser imperdível. Olha, gente, como que já fica lindo, tá? E aqui foi só com a cor do fundo. A cor de fundo que foi o salmão bebê, da minha parceira Corfix. E o lilás, as listras. Bom dia, Valéria Lins. Bom dia, Valéria. Conta a novidade pra Valéria, amor. Ó, agora eu vou usar dark chocolate pra fazer algumas listrinhas aqui, tá bom? Ih, aí eu sujei a mão. Mas não tem problema. Bom dia, ó. Ana Pedrosa. Bom dia, Ana Pedrosa. Conta aí a novidade, amor, para essas meninas que estão entrando. Amanhã a live é comigo às 9 horas da manhã, nesse mesmo horário de hoje, né? Amanhã sou eu que vou fazer a live, a última do ano. Última live do ano com o senhor Marco Antônio. Bom, agora eu vou fazer outra listra. Márcia, deixa eu dar uma secada aqui. Márcia Mahler, bom dia. Bom dia, Márcia. Seja bem-vinda! Pessoal que está entrando, não deixe de curtir o canal do YouTube, por favor, a live. É só fechar o bate-papo no X, tocar na mãozinha de curtir e aí vai em chat ao vivo para retornar com o chat. Gente, aqui ó, eu fui limpar, saiu porque a tinta estava molhada, tá? Porque a tinta acrílica ela não sai quando você limpa. Mas eu vou passar uma listra em cima para disfarçar. A live vai ser nesse mesmo canal aqui, Márcia. Nesse canal do YouTube, nesse mesmo endereço aqui. Amanhã cedo eu mando o link pra vocês entrarem. Vai ser aqui no YouTube, tá? A live do Marco. Eu não sei o que aconteceu, mas olha, olha só aqui. Você tá lá no começo. Vou, Ti. Sai e volta de novo, amor. Pra mim tá normal aqui, aí, ó. Ó,
Tô nas fitas, tô secando aqui. Ó, agora eu vou vir então fazendo umas listras aqui, tá? Daniela Ariello, bom dia. Bom dia, Dani Ariello, seja bem-vinda. Ó, já fiz essa primeira lista, lembrando que isso aqui é desafio do grupo Ateliê Cris Prado, valendo vaga para o 14º mês. E a aula do Marco amanhã também será desafio para o grupo Ateliê Cris Prado, valendo aula do 14º mês também. Ó, agora o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma listra fina de dark chocolate no meio dessa listra larga, tá? Eu saí para entrar de novo. É, o Marco saiu, gente, um pouquinho para entrar, porque para ele a imagem estava lá atrás ainda. Já já ele retorna aí. Agora sim, agora atualizou. A medida dessa placa, deixa eu ver aqui que eu não sei. Essa placa é do estilo da Cris, viu, gente? Deixa eu pegar uma régua aqui. Gente, pode ser feito em caixa, pode ser feito em garrafa, em lata. O desafio não precisa ser no MDF, tá? Olha, esse coração tem 30, 32 por 32, eu acho. Que foi, amor? É, O que se Mariana, passa? não preciso esperar a live de amanhã para dizer que eu amo você. Agora que vou virar palmeirense, aí não, né? Não, pre Boa, viu, Mariana? Boa. não preciso esperar para a live de amanhã, não. Não só a Mariana, todas vocês que estão aí, todos também, né? Porque tem O Pietro. o Fernando, Ah, é. tem o Gaspar e tem também agora o Pietro. Obrigado, Pati. Muito obrigado, viu? Ó, tá? Vou fazer uma listra fininha em cima da listra larga. Essa fita da grid, embora ela seja verde, ó, dá para enxergar a listra de baixo. Ela é transparente, então é muito legal. Pode ser em outras cores. Sim, as cores vocês que vão escolher. Pode ser em qualquer material, com qualquer cor. O que eu quero? Listras de tamanho diferente, tá? Pode usar estêncil por cima da listra, pode usar criatividade, mas eu quero listras de tamanhos diferenciados, não quero todas iguais. Sara, cantora. É melhor ela vendendo ferragens, Ferragens, lonitas, guardanapo, guardanapo. gesso. Eu também te amo, Geninho Palmeirense. Aí, palmeirense, aí não. Eu posso até falar que vou virar para te agradar, mas muito difícil, hein? Quem que falou que você não é bailarina, Pati? Acabou de dizer que não sou bailarina. Como assim não é bailarina? Não, porque eu falei que a Sara cantando, cantora, é melhor ela vendendo Ah, mas você é ferragem. bailarina. Você dança do ventre. Como que você não é bailarina? Você que é. Vou fazer agora do lado dessa listra fina. Vou aproveitar essa aqui, ó, e vou fazer uma listra aqui também, ó, Ai. tá? Ai, Mariana, presta atenção aqui na live, em vez de você ficar conversando fiado, e dá oi aí pra Fátima Vieira, viu? Tomou, Mariana. Ele já tá dando dura, Mariana. Você viu só? Papai Marco Antônio. Ó, agora aqui é uma listra média, tá? Do outro lado aqui, listra média também. Desse jeito, Mariana, já tá te dando bronca agora. Fica aí conversando aí, dando bronca no italiano, coitado. Defensor dos frascos e comprimidos. É a velha união masculina, né? Bom, aqui onde tem essas duas largas com essa média, eu vou fazer mais uma listra também, tá? Vou passar bem no meio da média. A fita não precisa ser igualzinho, gente, a de vocês, tá? Nem em cores, nem na posição. O importante é fazer vários tamanhos de listras. Não precisam ser iguaizinhas. Vou colocar só de um lado uma listra média e do outro uma bem fininha. O Fátima Vieira, eu acho que ela ainda não te viu, viu? A Mariana Castro? Ah, ela só tem olhos pro Ah, sim, Pietro. agora sim, agora ela viu. Agora uma bem fininha do lado de cá. Eu já ia falando aí, aliás, falei, né, que ela só tem olhos pro Pietro. A atenção agora é outra. Quem desdenha quer comprar. Ela não respondeu essa minha frase, né? De quem desdenha quer comprar. As listas podem ser em qualquer direção. Sim, pode ser em qualquer direção.
Bom, agora deixa eu fazer aqui o que eu fiz lá do outro lado. Vou passar bem no meio. Aí vou fazer ela mais larga do lado de cá. Pode qualquer fita crepe? Qualquer fita crepe. Gente, agora é o seguinte, essa fita crepe, ela é específica para artesanato. Vocês viram que eu não gastei ela na roupa e ela não arranca tinta. Se forem usar fita crepe comum, eu aconselho a fazer isso aqui, ó. Gasta na roupa para depois colar, porque senão na hora de você puxar, ela pode arrancar a tinta, tá? Não, Mariana. Será, Mariana? Não mesmo, isso é verdade, Mariana. Eu sou obrigada a concordar. Oi, escorregou aqui. A Pronto. gaúcha lá, como chama ela? Não, Hilariana é Não, Matheus Gaúcha. é lá do Rio Grande do Sul, tá aqui na live. Puxa, deu um branco o nome. Lourdes, não precisa ser Aqui da grid, tá? Ó, vou. mandou receita para mim. A Jane Marques. Ah, Jane Marques, puxa. Como que eu. Deu um branco o seu nome, hein, Jane? É que vocês têm falado pouco um com o outro. Ó, lixa, tá? As laterais da fita crepe. Não esqueçam, quem não usar a fita da grid, gasta na roupa. Mas dá certo também com a outra, tá, gente? O único cuidado é gastar na roupa. Bom, agora eu vou com pincel, tá? E vou usar a cor Dark Chocolate. Eu lembrei da Jane Marques porque eu ia falar que eu estou preparando ali uma carne para fazer com mandioca. Ó, Jane. Guisadinho? É um guisado de mandioca. Que delícia. Ó, agora eu vou de pincel, tá? Pra mostrar que tanto dá certo com pincel quanto com rolinho. O que não pode é esquecer de passar a lixa, tá, gente? Ó. A Fátima Vieira estava com um problema de saúde? A Fátima Vieira tava. No começo ela achou até que era Covid, né? Mas depois, graças a Deus, não era. Infecção, né? Urinária. Mas foi pesada, foi forte. Ah, é porque ela está dizendo que está bem, com a graça de Deus e as orações de todos. Que bom, Fátima. Ó, aqui não, tá, gente? Nem aqui, ó. É só nos vãozinhos que eu tô fazendo com dark chocolate, só listras finas e médias, tá? O Mazé e a Kelly, para nós aqui do Mato Grosso do Sul, vaca atolada é feita de mandioca com costela. Costela de vaca. Aí a gente chama aqui de vaca atolada. Esse que eu estou fazendo não é com costela, é carne. Carne normal. Esse é guisado o Esse é nome. guisado de mandioca. Seu pai já ia te chamar. Eu falei, não, hoje ela não trabalha, é só amanhã. Ah, não sabia. Ó, Tá. feito. Vou dar uma secadinha para ver se precisa de uma segunda demão. Mas vocês sabem que esses nomes culinários, eles e principalmente regionais, né, eles variam muito de região para região, né? Normalmente esses pratos regionais, né? Numa região é conhecido de uma forma e em outra determinada região também é conhecido de outra forma. Vou passar a segunda demão, tá, gente? Ó. Pra ficar com uma cobertura boa, já estamos quase encerrando. Agora vai ser bem rapidinho. O que demora mais são as listras, né? Porque tem que ficar colocando as fitas.
Mas vocês viram que não tem grande dificuldade. O Marco vai pintar um pernil suíno. Oh, pintar um pernil suíno é boa. É, Quem que falou o isso? Johnny Marco. Cada ideia, gente, vocês são criativas, viu? Ninguém pode falar que vocês não são criativas. Não é à toa que são artesãs. Eu sabia que a culinária é uma arte também, né? Sim, com certeza. Uma arte da qual eu não manjo nada. Pincel na água. Vou tirar as fitas. As listras podem ser feitas com stencil? Não, não vale com stencil. Não vale, tem que ser com fita crepe. Ou a mão livre, se quiser. A mão livre também pode. Na pintura country se faz listras com a mão livre. Ô, Jane Mark, você falou de pintar um pernil suíno, mas hoje eu estou falando que eu estou fazendo guisado hoje agora. Estou aqui com vocês aqui, mas eu estou ali preparando ali um guisado. Na cozinha. Bom, vou secar. Outro desenho pode? Como assim outro? Sim, a ordem diferente. O que eu quero é que tenha pelo menos três tamanhos de listras. O desenho, onde vai ser cada listra, à vontade, tá? A Lia tá falando que ela faz culinária. Amor, o ventilador tá parado lá pra cima, não tá nem em mim nem em você. Eu tô derretendo, você deve estar também, o ventilador lá em cima. A Lia da Sara. Vai ser Masterchef a Lia. Olha, que beleza, hein? É bom, você tem que salvar, porque sua mãe, pelo jeito, não manja nada. Bom. Olha só a nossa mestre aqui, a Sandra Lansky. Confirmando aquilo que eu falei, que a culinária, além de uma arte maravilhosa, é uma ciência perfeita. Ó, é Ô, a Sandra! Sandra é Masterchef. Ó, gente, vou tirar a lixa e vou colocar a espuminha, tá bom? Deixa eu só colocar o ventilador para rodar, gente, porque tá quente aqui, viu? E nós dois estamos passando calor ali. Eu liguei o ventilador e não coloquei para rodar. Opa, peraí, que a minha, o meu avental tá aqui. O avental do Marco tá ali do lado. Amanhã vocês vão conhecer. Quer dizer, já viram, né, no vídeo que eu postei. Se Bom. pintar a mão livre, tem que valer mais. Ah, tem que valer mais, é? Gente, agora eu vou usar a cor Black Grape, tá? Vou colocar aqui na bandejinha e vou fazer um sombreado aqui em volta. Pessoal, tem alguém que tá tontinho, tontinho com as listras aí. Hilariana, de certo. É, eu acho que é. E a outra é. Quem Ó. falou aqui? Fátima Vieira. Ah, também tá tonta com as listras? Ah, meu Deus, é o próximo desafio, gente. Quero ver vocês encarando o desafio. Desafio tem que fazer jus ao nome, tem que ser desafio. Lembrando que nós teremos dois desafios para a mesma semana no Ateliê Cris Prado. Um da aula minha de hoje e outro da aula do Marco de amanhã. Dois desafios valendo vaga no 14º mês da comunidade de investidores. E quem ganhar já vai pegar do começo, né? Dia 11 a gente começa, ó. Tá um sombreadinho. Poderia ser feito com chanfrado, poderia ser feito com pituá. Olha, é um pequeno acabamento. Deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver. Maria Naves também tá tonta. Ó, parece um contorninho, mas vamos fazer, gente. Desafio tem que vencer as dificuldades. Ó, essa esponjinha aqui é muito boa porque a gente não suja a mão. Mariana, aí uma sugestão para você dar de presente pro Pietro, um coração desse aí, ó. Ó, só desse, amor. Ele prefere o real. Esse aqui não tem graça ele ganhar. Não, aí ela pode falar, eu tô te dando esse coração de MDF que simboliza, O meu verdadeiro o meu verdadeiro coração. coração. Olha, Marco tá inspirado, hein, Mariana? Você tá inspirando o Marco aqui, ó. Tá bom? Ó, todo trabalhadinho. Gente, não sei se vocês percebem aí, mas dá esse acabamento em volta, dá um tchan pra peça. Fica mais bonito, sabe? Deixa eu recolher meu dark chocolate. Qual que é a data de Sugou. entrega? Aqui tá querendo Eu saber. vou postar lá no grupo, tá? Como minha live vai ser numa quarta-feira no YouTube,
Aí eu vou postar na véspera. A entrega vai ser numa terça, tá bom? Mas eu vou postar lá no grupo do Ateliê Cris Prado a entrega dos dois desafios, a data, tá bom? Deixa eu dar. Enquanto aqui seca, não vou fazer nada. Enquanto seca, eu vou pegar esse recorte aqui, ó. Que é também da minha parceira Estilo da Cris. Olha que lindo, gente. Lê aí, amor, você consegue? O quê? Tá de costa pra mim? O que tá escrito? Deixa eu virar, peraí. Em caso de dúvida, faça um bolo. Ó, que lindo, gente. É uma batedeira escrito: em caso de dúvida, faça um bolo. É do estilo da Cris esse recorte. Vamos pintar esse recorte com a cor violeta cobalto. Vou misturar bem. A Lourdes Farinha está perguntando. Se der, pode ser na mesma peça os dois desafios? Não, não tem como ser na mesma peça. Se ela conseguir, pode, amor. Se ela Se ela pode, conseguir, pode. pode, lógico, vai da criatividade, né? Pode sim, desde que você consiga mostrar que apareçam os dois, pode sim. Ó, eu gosto de pintar recortes com rolinho, tá, gente? Vou pegar outro rolinho ali. Então, agora eu tô usando uma cor mais escura. Eu usei o lilás para fazer as listras e vou usar então o violeta cobalto para fazer o recorte. Gostei do comentário da Daniela Ariello. Qual foi? Além de carpinteiro. Lá vem mais uma defensora dos frascos e comprimidos. Assessor. Cameraman. Leitor de comentários. Ainda cozinha. Eita, que beleza! Você viu só? Achei que já ia falar da live, que ainda por cima faz live. Essa foi boa da Kelly, hein? Que a Kelly falou? Faz reciclagem de panela com as listras e dentro coloca a receita do Marco. Criatividade é tudo, hein, Kelly? Gente, vocês têm uma imaginação. Olha, realmente vocês fazem jus ao nome de artesãs, viu? Olha lá, gente, essa cor é linda, ó. E uma demão só é suficiente, ó. Vou secar pra ver, né? Porque quando a gente seca é que aparece os defeitos. Eu preciso ler esse depoimento aqui da Alessandra Pérez. Pode ler. Deixa eu aproveitar para agradecer essas bênçãos que Deus colocou em minha vida em um momento muito difícil da minha vida. Cris e Marco, muito obrigado por vocês existirem em minha vida. Alessandra Pérez, hoje vocês podem ter certeza que suas orações me colocaram de pé. Glória a Deus, viu, Alessandra? Foi ele que te ergueu, viu? E eu agradeço a Deus porque colocou vocês nas nossas vidas também. Rosa Porto chegando aqui. Rosa, chegou chegando. Ô, Rosa, perdi sua live ontem. Até o Pipi tava lá e eu perdi, Rosa. Sirlene Aparecida. Sirlene, seja bem-vinda. Atrasada, mas chegou. O importante é que chegou. Já foi feito o sorteio do último desafio, tá? Que foi lá de outubro, o último desafio, antes de eu pegar Covid. Já sorteei, depois vocês vejam do começo. E não contem lá no grupo do Whats quem ganhou. Deixa a pessoa vir no YouTube para descobrir. Rosa Porto, uma novidade para você que tá chegando agora, para Sirlene. Amanhã, 9 horas da manhã, vai ter live de novo aqui no YouTube, mas vai ser o Marco que vai dar a live. Imperdível. E assim como o de hoje é desafio, valendo vaga no 14º mês, a live de amanhã também será desafio, viu? Pipi teve um piriri. Vocês estão vendo a unha da Cris, fica perfeita, o esmalte duro, o que será? Pergunta para ela. Quem que falou isso? Hilariana. Não, Ah, Hilariana não, é a a Valéria. Valéria Coronato? Exatamente, pô, mas já tá feia, gente, ó. Mas acho que já vai para 2 semanas o esmalte. Vou passar uma demão, tá? Porque apareceu umas falhas. Nossa, vou sair de novo aqui, ó. Que coisa, né, amor? Esse é o celular, o meu tá normal. Olha, ainda vou fazer a borda no seu. O celular do Marco tá lerdo hoje. Não tá acompanhando a live, não.
sair, gente. Só um minuto. Ele vai sair um pouquinho, mas eu vou acompanhando aqui vocês. Maravilhosa essa cor, né, Dani? Violeta cobalto. Muito linda. Pronto, mais um rolinho na água. Gente, nesses recortes fica lindo fazer pontilhismo, viu? Vou secar. Lembrando que esse recorte é do estilo da Cris. E aí, Rosa Porto, gostou da novidade da live do Marco amanhã? O pessoal tá tentando descobrir do que vai ser a live. Ela disse que tô dentro. Hã? Tô dentro? É, tô dentro. A Selene Aparecida ama fazer esse desafio, porque faz a gente sair da zona de conforto. Isso mesmo, Selene. E o desafio vai ser essas listras aqui, ó, que nós fizemos aqui ao vivo, tá? Tem que ter, no desafio, tem que ter, ó, três tamanhos de listra. Uma mais fina, uma média e uma larga, tá? No mínimo três. Se quiser fazer mais, pode, tá? Essa nós fizemos ao vivo. Olha só, vamos envernizar primeiro. Acho que eu não peguei o meu verniz acrílico, deixa eu pegar. Pensei e não peguei. Vou pegar o verniz acrílico brilhante. Vou passar com o pincel, porque meus rolinhos já estão todos sujos. Então, aqui que eu tô chacoalhando o verniz, bem louca. Pessoal que tá entrando agora, não esqueçam de fechar um pouco o bate-papo, ó. Fecha no X. Opa! Fecha no X. Aí vem aqui na mãozinha e curte. Depois que curtir, toque em chat ao vivo pra voltar pro bate-papo, tá bom? E quem não é inscrito no canal ainda, por favor, inscreva-se. Vou abaixar aqui. A Daniele Medeia. É. Ó, vou derramar e esparramar. Escreveu que eu também estou aqui. Por que será, hein? É, acho que tá falando pra Rosa, né? Que ela tá aí. Não sei, ou pra Rosa, ou pra alguém que entrou. Ela tá desde o começo, a Dani. Ela tá limpando a casa, né? E fazendo serviço da casa e vendo na TV. Ó, verniz acrílico brilhante, eu tô passando. Poderia ser qualquer verniz, tá, gente? Não tem uma especificação. Qualquer um serve. Vai depender do brilho que você quer, a quantidade e o tipo de verniz que você escolhe. Mariana, eu acho que vai querer fazer essa listra aí à mão livre. Ó, Marco tá dizendo, Mariana, que você vai querer fazer a listra à mão livre. A Mariana pinta a tela, dá conta. Mas, gente, mesmo assim, listra à mão livre não é fácil não, hein? Tem que ter o pincel bem apropriado. Marco foi lá mexer as panelas. Pois é, Rosa, você viu só? Chacoalhando verniz, bem louca. Ainda bem que o pessoal já sabe que a professora aqui é meio louca mesmo. O mais importante é que eu corrigi. Verniz não se chacoalha, né, Rosa Porto? Pronto, ó, envernizado aqui. O recorte, eu gosto de envernizar com rolinho ou então eu jogo verniz spray. Eu vou jogar verniz spray depois, tá, gente? Porque com pincel acaba entrando muito verniz nos vãos. Eu não gosto. Como meus rolinhos estão todos na água, eu vou deixar pra depois. Quero ver se dá pra usar, mas não sei porque vai ser grande. Olha que graça esse aplique aqui de MDF com pintadinho da Little Art, que também é minha parceira. Olha, tá escrito que seja doce a vida e a alma. Eu vou tirar daqui, se der eu vou colocar, mas não sei se vai caber. Porque esse aplique aqui já é bem grande. É, né? Vai estar escrito pipi, né? Isso mesmo. Mazé só dá risada, né, Mazé? Ó, tô tirando daqui pra gente ver se vai dar. Vou ter que dar uma secadinha, né? Porque o verniz tá molhado, não gosto de secar verniz, tá? Tanto que eu quase nem vernizo nas lives pra não ter que secar. Mas esse aqui eu vou precisar secar. Devia ter deixado pra envernizar depois tudo com verniz spray, né? Mas tá bom, estamos terminando, viu, gente? Rosa Porto, depois você assiste do começo, tá? É desafio fazer esses três tamanhos de listras. Não vale fazer com estêncil. É desafio pra ser semana que vem na outra.
Isso, a Dani já respondeu. Foi com a fita grid, mas poderia ser feito com outra. Só que com outra teria que ter o cuidado de gastar a fita na roupa. Rosa Porto, você não viu, Rosa? Tô de camiseta da Turma do Fundão. Deixa eu virar pra vocês verem atrás. Olha lá, ó. Camiseta da Turma do Fundão. Xícara da Turma do Fundão. No sorteio de hoje à noite vão ser sorteadas duas camisetas da Turma do Fundão. E no mês que vem, 14º mês, vai ter camiseta, vai ter xícara, vai ter squeeze sendo sorteada. Marco foi mexer as panelas. Márcia Mahler. 9 horas da manhã a live do Marco amanhã. 9 horas da manhã. Deixa eu secar mais um pouquinho. Ah, Nazaré chegou! Bom dia, Nazaré! Você tava na Físio, né? Eu senti sua falta, mas a Sandra Lange que falou que você tava na Físio. Tá, muito justo, é porque ela é baby look, tá? Nosso uniforme na Mega, isso mesmo, Sarita. Gente, eu tô com a passagem da Mega comprada já pro ano que vem. Vamos nos encontrar lá. Tá bom, Fátima Vieira, pode fazer. Bom dia, Helena Benteu. Você chegou agora. Helena, deixa eu falar duas coisas pra você. Primeiro, amanhã às 9 horas nós teremos live no YouTube de novo. Só que vai ser o Marco que vai fazer a live amanhã, viu, Helena? Outra coisa, não deixa de curtir, ó. Fecha o bate-papo aqui no X, curte a live, depois vai em chat ao vivo e abre o bate-papo de novo, tá bom? Amanhã, ó, essas listras são desafios valendo vaga no 14º mês da comunidade e a live de amanhã do Marco também será desafio. Ai, metida, Mariana! Enquanto vocês vão pra Mega, ela vai pra Itália, né? Tudo bem, quem pode, pode, né? Loi Maria, bom dia, seja bem-vinda. Depois assiste do começo, isso aqui é desafio do grupo Ateliê Cris Prado. Se alguma de vocês não faz parte, peça que eu adiciono, tá bom? Ó, mas ela também vai pra Itália. Eu queria achar um espaço pra colocar aquele aplique, mas vamos ver se vai dar certo. Pra cá ou pra cá? Ali. Aqui embaixo, gente, depois eu vou colocar uma dolly, vou mostrar pra vocês, deixa eu pegar aqui, a que tá aqui do lado. Eu vou colocar uma dolly de renda da minha parceira Marilino, deixa eu só pegar o saquinho aqui, da minha parceira Marilino, e vou pedir pro Marco colocar um pitão bem em cima, pra ficar um ganchinho, só que de pitão. Ó, lembrando que a Marilino vai ter novidades. Vamos ver se essa dá. Essa vai ficar perfeita, ó. No branco mesmo. Acho que eu não vou nem passar esse violeta cobalto, viu? Vai ser no branco mesmo. Eu já vou colar. Ah, embora eu esteja sem rolinho aqui, né? Mas como ela é pequenininha, vou arriscar com esse pincel aqui assassino. Pra renda ele é assassino. Passar bem de levinho sem apertar, viu, gente? Já melequei. Vamos ver se vai dar pra colar assim. Oi, ó. Essa dolly de renda é da minha parceira Marilino. Agora eu vou pegar um paninho. Esse lenço umedecido mesmo, ó. Pra garantir que esteja toda bem colada. Ok? Vou limpar aqui. E vamos colar, né, esses apliques. Já estamos quase finalizando nossa live. Deixa eu ver o que vocês estão falando. Linda essa plaquinha de fermento, né? Tem um papel da Lituarte também que tem esses trabalhinhos assim. Só que esse aqui já é com relevo, né? Porque ele é aplique. Bom, vamos lá. É, vou passar aqui. Eu tenho um rolo grande. Eu vou passar a cola com rolo grande aqui atrás, tá? Cheguei. Vou derramar aqui. Ui, exagerei, né? Pra variar. Plaquinha de fermento. É aqui, ó.
imitando o negocinho de fermento. Já estamos finalizando, viu, gente? Lembrando que essas listras são desafios do grupo Ateliê Cris Prado. Se alguém não faz parte, é só me mandar o número do telefone que eu adiciono no grupo. E também a live de amanhã será desafio do grupo Ateliê Cris Prado, tá? O grupo Ateliê não tem muitas vagas, tá? Ele tá quase lotado, então quem tiver interesse, não demore. Eu até tive que tirar algumas meninas de lá. Maria Fátima, bom dia. É a Nazaré, meu amor. Ah, é? Ah, Nazaré, bom dia. Ó, pinguei umas gotinhas de Márcia instantânea. Márcia Cristina Assad, bom dia. Bom dia, Márcia, seja bem-vinda. Ui, deixa eu ficar em pé aqui pra olhar. Segurar um pouquinho. Lembrando, ó, Márcia, que chegou agora, que isso aqui é um desafio, tá? Do grupo Ateliê Cristado, as listras. Tem que ter 3 tamanhos de listras. E amanhã vai ter uma live do Marco aqui mesmo no YouTube, às 9 horas, que também será desafio. Já fiz, Márcia, o sorteio do desafio lá de outubro, antes de eu pegar Covid. Depois você assiste do começo, né, pra ver quem ganhou. Vou colar esse aqui também. Os elogios vindo da Rosa Porto e da Mariana não me incomodam nem um pouquinho, tá? É? Quais foram os elogios? Eu fui mexer na panela, não fiz mais que minha obrigação. Isso mesmo, meninas. Obrigado. Ainda bem que tem quem me defenda. Gente, ó, o fermento super combina com a batedeira de bolo, né? Super combina. Quem ganhou começa com qual letra? Quem ganhou começa com a letra T. Ah, o sorteio que você fez? É, quem ganhou começa com a letra T. Mas a turma já sabe. Ah, quem tava, mas um monte de gente entrou depois. Tem que assistir do começo. Oi. Agora vou devolver essa cola pro meu pote. Que eu exagerei aqui na quantidade. Aí o Marco vai colocar um pitão. Vocês sabem o que é pitão, né, gente? Meu amor, você pega a caixinha atrás de você pra eu pegar um pitão pra mostrar? Vou mostrar o que é pitão pra quem não sabe, tá? Caixinha. Aquela caixinha que tem as ferragens ali, os parafusos? Aí dentro, aí dentro. Ah, tá, isso aqui? Isso, pra pegar o pitão, pra fazer um favor. Aqui? Isso. Ó, depois o Marco vai colocar um pitão bem no meio dessa dolly. Já vou virar pra vocês verem e printarem, tá? Ó, o pitão... Vai ser nessa cor aí mesmo? Não, mas você não vai colocar agora, né? Não, mas senão eu já pego na cor. Ou prato, ou preto. Acho que prato é uma boa. Ó, o pitão é isso aqui, ó. Né? O Marco coloca com prego, depois vem com essa partezinha aqui e tampa, ó. Isso é o pitão. Olha lá, deixa eu mostrar, vocês não estão vendo. Tá? Isso é o pitão. Ok? Vou tirar o zoom pra vocês verem como que ficou e fazerem aí um print. Deixa eu erguer. Tá? Então, listras, desafio do Ateliê Cris Prado. E amanhã, a live do Marco também será desafio. Eu devo colocar uma florzinha aqui, viu, gente? A Rosa Português vai botar esse aplique. Aí, por quê? Porque super combina a batedeira de bolo com fermento. Aí eu vou colocar alguma coisa do outro lado aqui pra dar um equilíbrio. Tá bom? O desafio são as listras. Deixa eu parar quieta pra vocês printarem. Gislaine GL, bom dia. Bom dia, Gislaine. Depois assiste do começo. Essas listras são desafio do grupo Ateliê Cris Prado. E amanhã vai ter uma live às 9 horas do Marco, também aqui no canal do YouTube, que também vai ser desafio, valendo vaga no 14º mês da comunidade de investidores. Oi, Jane, por que você ficou triste agora, menina? Jane Marque? Porque tá encerrando a live, é isso? Ou quer ver as panelas? Tá querendo ver o guisado? Falta as flores, vou colocar aqui, viu? É que eu não separei.
Mas se quiserem, eu coloco agora. Vou pegar. Tá fácil. Pera aí que eu já pego. A gente já finaliza bonito, né? É, você não presta atenção, né, Rosa Porto? Depois fica questionando, né? Ih, Rosa, já tomou bronca, Rosa? É, não, ela está me tirando aqui, porque eu tenho que fazer minha obrigação, que não sei o que lá. Ela é a Mariana. Você não presta atenção? Tô escolhendo aqui as flores, gente. Deixa eu ver se tem uma nesse tonzinho de lilás. Acho que não, só branca mesmo. O marronzinho, também ficaria legal. Oi, Kerma Silva, bom dia. Bom dia, Kerma, seja bem-vinda. Feliz ano novo para você também. Nossa plaquinha é desafio, as listras, né? Três tamanhos de listras, são desafio do grupo Ateliê Cris Prado. E amanhã vai ter uma live com o Marco, que também será desafio, viu? Então não perca, valendo vaga para o 14º mês da comunidade de investidores, que começa dia 11 de janeiro. Tô pegando o galinho da minha parceira Tata. Galinho marrom, já que a gente tem marrom, né? E florzinha branca, ok? Vamos colar então. Que aí preenche, né? Dá equilíbrio. Vou colar o galinho. Cadê a cola aqui? Vou aproveitar essa colinha que tava aqui para passar no galinho. Gente, fiz o sorteio do desafio que foi lá de outubro, antes de eu pegar Covid. Quem não assistiu, depois volta e assiste novamente, tá? Pra ver quem foi a vencedora, que vai ganhar vaga já no 14º mês. Fátima Vieira tá dizendo que se essa placa vai ficar na cozinha, ela não colocaria flores. É! Eu também não gosto muito de colocar flores no que vai na cozinha, porque a gente não tem como limpar. Mas uma opção seria passar goma tex nessas flores, Fátima, que aí ela fica impermeabilizada, e aí você pode vir com um paninho limpo, viu? É... Rosa, fica tranquila, viu? Vou fazer a live amanhã e também vou cozinhar ao mesmo tempo, não tem problema. Igual não. Hoje, né? É. Eu assessoro ele na cozinha amanhã, gente, não tem problema, eu tô aqui. Fica tranquilo. Vocês não botam fé em mim, né? Eu tô aqui fazendo assessoria pra Cris e tô ali cozinhando. Eu posso fazer a mesma coisa amanhã, fazendo live e mexendo as panelas. Esse Marco Antônio é polivalente, Rosa, você viu? Mas eu vou estar ajudando, né, gente? Eu tô aqui, ó. Não sou um zero à esquerda, não. Aí vem a Mariana falando pra mim não dar bronca na Rosa, que ela tá cegueta. A Rosa tá cegueta? Vai operar de catarata. Essas meninas. Depois eu vou passar goma tex, tá, gente? Pra impermeabilizar. Mas quem não tem goma? Alas. Quem não tem goma tex? Olha, antigamente tinha uma receita de goma que minha avó fazia pra sua linha de crochê, mas eu nunca experimentei em flor de papel. Agora a goma tex eu sei que impermeabiliza legal. Vou erguer pra vocês printarem agora. Keliene de Almondes, bom dia. Não é ela que você estava tentando assim? Quem? Keliene de Almondes. Kaline, Kaline de Almondes. É. Bom dia, Kaline. Não sei, amor, do que você está falando. Olha. Ontem, tentando cadastrar o número, tinha uma Almondes, você estava tentando. Ah, não, não era Kaline. Era Cristina Almondes. Ah, Cláudia, Cláudia Almondes, era Cláudia, é isso mesmo. Ontem eu estava tentando cadastrar, Cláudia, e não dava certo. Aí eu descobri que quem tá em outro país, eu preciso colocar um sinal de mais na frente do código. Aí deu certo. É ela mesma, Cláudia Almondes. Qual é a cor da peça da batedeira, Márcia Mahler tá falando? É... violeta cobalto. Violeta cobalto. E as listras no fundo foram em lilás. Gente, o desafio é fazer listras. Pode ser em qualquer cor. Pode ser numa lata, pode ser num vidro, pode ser numa caixa, tá? O importante é fazer três tamanhos de listras e não pode ser com extenso. Deixa eu ficar quieta para vocês printarem. Quem tá entrando agora, se inscreva no canal. Pintei hoje, Rosa. Ensinei na live, tá? Se inscreva no canal e não deixa de curtir, ó. Para quem entrou agora, fecha aqui no X o bate-papo. Fechou. Ai, eu apertei, peraí. Fechou. Vem aqui na mãozinha,
curte, já vem aqui embaixo e inscreve-se no canal quem não é inscrito e depois toque em chat ao vivo para voltar, tá bom? Então, Cláudia mesmo, se quiser entrar no grupo Ateliê Cris Prado, só me dá um toque lá pelo WhatsApp que eu te adiciono. Quem fizer essas listas em qualquer peça vai ser desafio. E não esqueçam que amanhã... É pra você ficar quietinha pra turma tirar foto. Vou ficar quieta. Pessoal, deixa eu aqui falar. Vocês estão tudo errado. Vocês estão tudo enganado. Eu não disse que ia fazer live cozinhando. Eu disse que eu assessoro a Cris aqui e cozinho lá. E eu disse que amanhã eu posso fazer a live e cozinhar também ao mesmo tempo. Não diz que vou fazer live cozinhando. Não foi isso que eu disse. Vocês estão tudo enganados. A Sara, 2 segundos, ela quieta. Tá, então amanhã, às 9, horário de Brasília, eu aguardo vocês no canal do YouTube novamente para a live do Marco. Lembrando que a peça de hoje é um desafio e a aula de amanhã também será um desafio, valendo vaga no 14º mês da comunidade de investidores em artesanato. Quem printou, printou. Quem não printou vai me pegar de boca aberta. Já tirou. Gente, obrigado pela presença, tá? Não esqueçam de curtir, quem puder, de compartilhar. Você não entendeu nada, Rosa. Você não está prestando atenção de nada. Você não sabia nem que era uma batedeira que estava na placa aí. É uma batedeira escrito, em caso de dúvida, faça um bolo. Por isso que eu coloquei o fermento da Litoarte que está escrito, que seja doce a vida e a alma. Esta placa, esta batedeira são da minha parceira, estilo da Cris. As flores são da Tata, renda de biscuit da Marilino, tá bom? E as tintas da minha parceira Corfix. João Batista Silva, bom dia. Bom dia, João. Seja bem-vindo. Estamos encerrando a nossa live. Quem quiser depois ver do começo, tá bom? Beijo, beijo pra vocês. Vou finalizar. Pode fazer em qualquer peça? Qualquer peça. Pode ser de vidro, pode ser de pet, pode ser caixa, pode ser o que vocês quiserem. Pode que faça 3 tamanhos de listras. Obrigado, Alessandra Pérez, pelo seu testemunho, pela sua palavra aí para nós. E queremos dizer que, da mesma forma, para nós é também em relação a todos vocês. Isso mesmo, gente. Vocês são bênçãos nas nossas vidas, viu? Beijo grande. Estilo da Cris, Dani Ariello. Vou colocar o link dela lá no grupo, tá? É do estilo da Cris, esse recorte de MDF. Rosna, vou colocar. Tá anotado aqui o seu pedido de oração, viu? Ah, tá. Você anotou? Tá, fica registrado. Beijo grande, gente.